Tá nice, nos vemos, bro. Ok, tá nice. Estou a realizar um estudo acerca de percepções e crenças de pequenos agricultores acerca da agricultura sustentável. E meu estudo está sendo realizado na zona Tampão, em 4 comunidades. No início da filmagem eu estava um pouco tímido, mais acanhado, mas depois acabei me soltando muito mais e... Este aqui é um biofertilizante que eu uso nos campos de demonstração, nas comunidades em que eu trabalho. Então, biofertilizante basicamente é um composto líquido, é muito fácil de fazer e as comunidades elas podem fazer porque eles têm o material disponível. Então, você mistura isso num tambor, como este, com água, mistura ele, agita e põe ele por 8 dias. Dias ele irá fermentar, ele estará pronto para utilizar nas chamas.